prisioneiro tem um APC-13 roubado. Indo para o oeste na 102. Sugira uma barricada na junção. Câmbio. Saiam daí, seus imbecis. Ele é meu. A vingança nunca é plena. Mata a alma e envenena. É só isso que eu digo. Vai perseguir até o final, cara, né? Vem, tu é fraca, hein? Não conseguiu nem derrotar o cara com poder de neon. O cara fugiu ainda. E tava de boa, porque o cara tá dirigindo. Pior que eu não consigo nem correr aqui. Nossa, que parte mais Uncharted. Ei, lá, agora vamos escalar de gente normal. Que droga! Calma. Relaxa. Vai dar tudo certo. Ninguém mais precisa morrer. Eu acho que esses argumentos não vão adiantar muito com ela, né? É, mas consegui atravessar, pelo menos. Sim, a guria com ferimento. Deve estar um frio de, sei lá, menos 3, menos 4 no mínimo. Sei lá, menos 6 graus eu chutaria. Uma nevasca e ela vai atrás de vingança, né? Tá sabendo legal. Aproveita e escapa do DLP, sua besta. Como é que é? Isso mesmo. Bestona. Ô, babaca! Aí eu vou usar um andaime no frio. Nice. Ótima ideia. Porque ele não ia travar, né? Não ia dar caca. Um gerador aqui a óleo. Escada! Fez um som de gosma. Tá louco. Eu fora, filho. As redes de proteção. Nada da Walker. Entendido. Os drones enviados para ajudar na busca. Mas cuidado enquanto os opera. Está difícil manter eles no ar nessa tempestade. Entendido. Sério mesmo. Vão jogar drones em mim. Que nice, né, cara? Porque eu sou o criminoso. Claro. Ai, como eu tô bandida. Vai embora. Ó, hackearam o drone pra me ajudar, né? Certeza, cara. Ele tá mostrando o caminho. Ha, eu sei quem foi que mexeu nisso aí. Tenho certeza, mas ok, não vou falar porque senão vai perder a graça, né? Se não aparecer, depois eu falo. E lá, já. Nada melhor do que seguir um micro aeroplano na neve, né? E quebrou. Neon! Beleza! Derrote o DLP. Jesus. Singularidade! Kamehameha! I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Sim, mas tem mais gente do DLP, né, filha? Não era só isso. Pelo menos grande parte se foi. Nunca mais será, mas o que foi, nunca mais será. Uou. Sem fugir, mano. E derrubar todas as forças do DLP. Venha! Quero ganhar! Volte aqui! Ai! Desgraçado ordinário! Tenho que correr, como pra comer? Eu e meu amigo Abu. Aí poderia derrubar esse drone pra drenar ele, né? É uma boa. Não sei porque que os drones têm neon, mas ok. Não questionarei o que me ajuda, né?
Ah, por aqui. O Yeti conhece o caminho. Que bom, porque nós não temos nenhum Yeti aqui. Controle, estamos perseguindo o alvo em 104. Montem a barricada e cerquem o alvo. Só usem força se necessário. Só usem força se necessário. Eu vou usar de força toda hora, hein, filho. Precisando, não precisando, eu vou usar, né, cara? Qualquer avistada ao sul da bifurcação 104. Mantenho ela sob controle, o reforço está a caminho. Nice, reforço, né? Minha palavra favorita. Só que não. Todas as palavras proibidas, povo, gente, universidade. Equipe de contenção, descendo. Mudando o alvo para o APC-13. APC-13, pare o veículo imediatamente. Não escutaram o rádio? Por que acham que a FET está em pé de guerra? Hã? Ela está atrás de mim. Pare o veículo, ou abriremos fogo. Se eu parar para vocês lerem os meus direitos, nós vamos morrer. Então, eu vou continuar dirigindo e você continua me perseguindo. Mas eu tenho que fugir da vadia, tá ouvindo? Quem é que tu chamou de vadia? Ai, que nice. Agora eu quero ver alcançar esse cara. Eu tô vendo o potinho vermelho. Ai, meu Deus. Para de desmoronar, que inferno é esse, cara? Coisa absurda. Cara, esse dublador parece que tá morrendo. Tá com uma doença terminal. Helicópteros. Sabe? Tchucu-tchucu. Me dê poderes e muito amor. Cara, não vou lutar contra esses caras do DLP não, velho. Eu vou é fugir. É muita gente. Muita dor. Pouco lucro. Dá pra fugir até o ponto? Será? Quase não deu. Equipe Echo, estão vendo a Walker? Negativo, tempestade a caminho. Continuaremos quando passar. Iba, desistiram. O cara deve estar por aqui ainda. E tempestade. Não nem pra usar os poderes nessa tempestade. Pelo menos ela tá correndo, não se arrastando, né? Vamos lá, amor. O que me diz, hein? Vamos achar uma saída. Não se aproxime. Maldita. Eu não tenho medo de viciados. Só isso, meu dia. Devia ter matado você logo. O Brent está morto. Eu não matei ele. Você matou.
Tá vendo isso, Brent? Eu vou dar um jeito nisso. Famous First Light. E este seria o comboio que nunca chegaria a seu destino. Esse é quem estava hackeando os drones, o Eugene. Hank e a Fetch. Três pontos principais na história do Infamous. Second Son. E assim termina Infamous First Light, a DLC barra expansão de Infamous Second Son. Bom pessoal, esse jogo eu gravei numa sentada só, né? Ou seja, joguei direto e fui gravando, por isso que vocês perceberam os cortes estratégicos aí, né, durante os episódios. Cara, opinião sincera sobre essa expansão, tá? Ela é interessante, tá? Eu acho que foi legal ver a história da Fetch, só que eu achei as missões muito repetitivas e jogabilidade muito fraca. Assim, comparado com Infamous Second Son, o First Light não merece o mesmo renome. Eu diria que o Second Son merece um 95, 96, e esse aqui uns 80, por volta disso. Acho que eles podiam ter se esforçado mais, o Sucker Punch podia ter trabalhado um pouquinho mais, né, cara? Mas eu acho que mesmo com tudo isso, um jogo de mais ou menos 2 horas e meia, por volta disso, né? Vale sim os $15. Eu acho que o preço não foi absurdo. E acho que é um jogo válido. Porém, ele poderia ter sido muito melhor. Então aí, cara, tá feito no meu canal todos os conteúdos relacionados a Infamous aí, né? Questão das histórias, já fez Infamous 1, 2, Festival of Blood, Second Son, e agora fiz o First Light. Se sair algum novo DLC de modo história do Infamous, eu vou mostrar pra vocês. Se não, aguardaremos, né, novos capítulos da saga dos condutores. E no mais é isso aí, pessoal. Muito obrigado a todos que acompanharam a série. Um grande abraço no coração de vocês. E até o próximo vídeo aqui no canal Guilherme Oz. Tchau, pessoal. Falou. Até a próxima. Fui!